Bom dia, bom dia. Vamos começar então. Atravessamos as tempestades, vários problemas, não é? Mas conseguimos chegar, apesar das dificuldades que estão ocorrendo na cidade, não é? A gente conseguiu chegar, estamos aqui reunidos para um dia de trabalho, um dia de troca de ideias e de experiências, não é? Então, vamos firmes. Inicia hoje a conferência do professor titular do nosso instituto, Riad Simun, comparação entre psicoterapia psicanalítica e psicoterapia breve operacionalizada. Todos conhecemos o professor Riad, eu acho que dispensa qualquer apresentação, não é? E a coordenação dessa mesa é da professora do nosso departamento, a doutora Kayoko Yamamoto, e vamos então a essa comparação que eu acho que é tão importante na atualidade, a gente ter uma noção, não é, da psicoterapia breve nos dias atuais. Então, com a palavra, o professor Riad. Antes dele começar a palestra, também queria agradecer a presença de todos, a comissão organizadora, que se empenhou tanto, com tanto entusiasmo, a Cláudia Catão, o marido dela, o Marcelo, que estão aqui para nos auxiliar. Eles é que são os responsáveis pela transmissão IPTV. Obrigada. E a todos os palestrantes, começando pelo professor Riad. E eu gostaria também de dar um aviso para vocês. Nós vamos fazer o sorteio desses cadernos, desses livros, do encontro do curso de especialização em psicoterapia psicanalítica aqui do nosso do departamento. E também são de vários anos, cadernos de vários encontros, e também o professor Riad disponibilizou um volume de cada um dos três livros que ele publicou. Nós vamos também fazer um sorteio ao final do evento. Tá bom? É tudo que está sobre a mesa é que será feita a distribuição. Tá bom? Então, vamos começar agora com a apresentação do professor Riad Simun, que é o professor titular aqui do Departamento do Instituto de Psicologia e é o coordenador do curso de Psicoterapia Psicanalítica e também do curso de Psicoterapia Breve Operacionalizada, que é ministrada na UNIP. Então, com a palavra, o professor Riad. Funciona isso, tá? Cadê? Gilberto, não está funcionando esse treco. Está dando para já, para nem pedir, tá, né? Ai, cacete. O que você quer? Continua, não foi? Isso vai para o segundo? Ah, é enter. É. Não é o down? Não, o down era para voltar, mas ele não funciona. Enter é assim. Ixi, essa é a última figura, cacete. Deixar primeiro o app. App é aqui? Ah, aí. Deixa aí. Bom, gente. Puta.
trabalhei anteontem até meia-noite. Hoje acordei às 3 da manhã para fazer esse treco e não estou lembrando de mais nada. Essa vida moderna é uma desgraça. E ainda vem esse trânsito maldito. Bom, eu nem lembro mais o que eu escrevi. Alô, a minha sorte é que, como eu criei essas duas formas de psicoterapia, eu devo lembrar alguma coisa. Bom, deixa eu falar um pouquinho da história, para não parecer que a coisa caiu do céu como os dez mandamentos, né? Deus mandou para o Moisés as tábuas e recebeu. A coisa começou quando o professor Durval Marcondes me indicou para a Escola Paulista de Medicina em 1962. Foi quase ontem. Ele me indicou para o Departamento de Medicina Preventiva da Escola Paulista de Medicina. O professor Lezer tinha ido dar um passeio lá nos Estados Unidos e viu que os americanos estavam tentando retornar ao médico de família. E, então, eles precisavam de um psicólogo para ajudar os estudantes de medicina de quarto e de quinto ano, principalmente do quinto, que já faziam clínica médica. O quarto ano era pediatria. Como lidar com as situações da visita domiciliar? O fato é que os estudantes de medicina não estavam muito interessados nos pacientes. Eles estavam interessados em fazer o diagnóstico e saber qual era o tratamento que eles deviam aplicar. E, no máximo, 10% dos alunos se interessavam pelos aspectos da visita domiciliar ou da relação médico-paciente. 90% não dava a mínima bola. Fiquei lá trabalhando uns 7 ou 8 anos, sentindo que estava pregando no deserto. Já estava com vontade de ir embora, quando, por sorte, o professor Darcy Uchoa venceu o concurso para catedrático de psiquiatria. E o Darcy Uchoa era um dos membros fundadores da Sociedade Brasileira de Psicanálise, junto com o Durval Marcondes. E, então, ele trouxe a mentalidade psicanalítica para a Escola Paulista de Medicina. E alguns assistentes de psiquiatria que estavam fazendo uma tentativa de ajudar os alunos de medicina, de enfermagem da Escola Paulista, acharam, naquela época, né, 1960, a coqueluche da psicoterapia nos grupos. Grupos, psicoterapia de grupo, psicanalítica. E como eles estavam enredados nesse problema, vieram me pedir supervisão. E foi aí que surgiu um novo alento, né? E havia também dentro do Departamento de Medicina Preventiva o interesse em fazer o serviço de saúde dos alunos. E o setor de saúde mental, depois de um certo tempo, ficou sob a minha orientação. E aí, um dos princípios da medicina preventiva é o diagnóstico precoce. E uma vez feito o diagnóstico precoce, o tratamento imediato e eficaz. Então,
começando esse programa de saúde mental dos alunos, o mais cedo que se podia chegar aos alunos era no primeiro ano do curso de medicina ou de enfermagem. E eu propus que esses assistentes de psiquiatria começassem a entrevistar os alunos do primeiro ano para a gente fazer uma triagem daqueles que precisariam de ajuda. O diabo é que, com a escala psiquiátrica, a gente só podia separar os normais e os mentalmente perturbados. E essa escala não se aplica à população geral. E aí, como eu sempre digo que a necessidade é a mãe da invenção, eu comecei a inventar uma escala diagnóstica para poder abranger aqueles alunos que, embora não sendo psicóticos nem neuróticos, precisariam de ajuda psicológica. E aí eu desenvolvi a escala diagnóstica adaptativa operacionalizada, que está contida nesse livro, no primeiro livro meu, Psicologia Clínica Preventiva. E com essa, com o desenvolvimento da escala diagnóstica, vamos falar primeiro do trabalho, né? Começamos a detectar vários alunos que precisariam de uma ajuda psicológica, embora não fossem quadros graves. A gente indicava, então, que eles procurassem ajuda psicoterápica. A maioria não procurava nada. E aí começou a surgir uma angústia nossa, porque a gente detectava que o estudante precisava de ajuda psicológica, indicava a ajuda psicológica, mas ele não se mexia. Então começamos a convidar esses alunos a serem atendidos, nessa época também, a psicoterapia breve com Malan e outros autores estava sendo tratada com bastante interesse, e eu resolvi também desenvolver o nosso estilo, nossa forma de psicoterapia breve, aproveitando o conhecimento da formação em psicanálise, que eu já tinha adquirido com o Durval e o grupo dele desde 1960. E aí surgiu o nosso modelo de psicoterapia breve operacionalizada. Se conseguirem desligar os celulares. Da escala diagnóstica, desse instrumento para triagem da população universitária, foi se desenvolvendo, eu fui criando uma teoria da adaptação. E nessa teoria da adaptação, eram colocadas várias categorias de diagnóstico. Desde o diagnóstico de adaptação eficaz, que corresponderia aos indivíduos, digamos assim, normais. Os indivíduos que tinham alguns problemas seriam adaptação ineficaz leve e assim por diante. Depois, desdobrei em 5 grupos diagnósticos. O que interessa aqui no nosso trabalho é entender e começar a perceber e fazer uma comparação entre psicoterapia breve, esse modelo que eu desenvolvi, começando na Escola Paulista de Medicina, psicoterapia breve operacionalizada, que eu chamei de operacionalizada porque tem uma metodologia, tem uma sistematização na sua execução. E a psicoterapia psicanalítica, que também é uma psicoterapia psicanalítica que eu desenvolvi,
continuando o trabalho de Durval Marcondes, no curso que ele dava aqui na USP, no Instituto, antes era a Faculdade de Filosofia, não existia o Instituto de Psicologia. O Instituto começou a existir em 1970. E eu comecei o curso com o Durval em 60. E ele me convidou para trabalhar com ele nesse curso em 1965. Em 1969, o Durval completou 70 anos e nesta mentalidade maravilhosa que nós temos, o sujeito completa 70 anos e é compulsoriamente aposentado. E ele saiu e o curso praticamente terminou. 25 anos depois, em 1995, eu criei coragem de continuar o curso do Durval. E apresentei o curso Psicoterapia Psicanalítica na pós-graduação. Esse curso começou a existir em 1996. Ele estaria agora na 18ª turma, mas a 16ª turma, a 17ª turma foi barrada no nosso departamento de psicologia clínica, sob a chefia do professor Gilberto Safra, e fomos liquidados. Depois de quase 20 anos de curso, um curso muito bem sucedido, muito procurado, foi extinto simplesmente por uma manobra do Conselho do Departamento de Psicologia Clínica. E nós, o sol nasce fora da cidade universitária, nós fomos para a UNIP. Estamos começando esse ano o curso de Psicoterapia Psicanalítica na UNIP. Com certo atraso, mas começamos. Continuamos vivos, inteiros, otimistas e esperançosos. Não é fácil derrubar a gente. E esse mesmo curso de psicoterapia breve operacionalizada, eu comecei na UNIP em 1965. Eu tinha esse curso preparado para apresentá-lo também no Departamento de Psicologia Clínica da USP. Mas, quando em 2007, ou sei lá quando, por aí, a diretora do Instituto começou a proibir os professores da USP de receber nos cursos de pós-graduação. Falei, bom, já vou ficar... Trabalhei 9 anos de graça, pagando para trabalhar, no curso de Psicoterapia Psicanalítica, que agora fomos enxotados. Falei, vou botar mais um curso para pagar para trabalhar. Então, fui para a UNIP. A UNIP me acolheu com muito entusiasmo e esse curso de Psicoterapia Breve Operacionalizada existe na UNIP desde 2005 e continua. E agora fomos com a Psicoterapia Psicanalítica, esse ano também para lá. Então, vocês veem que eu procurei trabalhar com essas duas formas de abordagem, a psicoterapia breve, operacionalizada, e a psicoterapia psicanalítica. Como é que eu consigo me colocar nessas duas situações?
É isso que eu vou tentar mostrar para vocês hoje aqui. Como é que eu vou fazer isso? Eu escrevi, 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 mas sei lá onde é que foi parar tudo e tal. Vamos tentar ver o que, que dá para fazer. Essa droga não funciona. É o Enter. Enter cai na última figura. Chega nesse treco. Você quer que eu faça? Vê se você consegue mexer nessa jossa. Bom, está funcionando. Então, eu fiz um pequeno quadro, terminei hoje de manhã. Vamos ver onde é que acende esse troço. Bom. Quem ficar na frente do quadro não adianta. Eu gostava do quadro negro. Então, eu procurei fazer um resumo, né, dos aspectos sumários entre psicoterapia breve operacionalizada e psicoterapia psicanalítica. Escolhi alguns aspectos para facilitar a comparação. Então, começando pelos objetivos, né? A psicoterapia breve operacionalizada trabalha situações, problemas atuais. Daqui a pouco eu me detenho para tentar esclarecer o que são situações. Acabou? Alô? Alô? O que aconteceu? Tá dando. Esse troço fica, vocês seguram, ele fica no meio, você aperta, apaga. Vai, apagou. Deixa eu segurar do lado de cá. Então, trabalhar as situações, problemas atuais, é o passo que a psicoterapia. Faltando pilha aqui, eu quero. Cadê o homem aí? Não vai atrasar muito. Vou ficar com essa troça pendurada aqui. Mas, bom, vou pegar esse trambolho aqui. Não, não precisa, não precisa. Deixa que eu seguro, pode deixar. Bom, então, esse negócio parece fantasma.
Na psicoterapia psicanalítica, os objetivos são para os quadros medianos, QM quer dizer quadros medianos, e QG, quadros graves. Você tem uma ideia? Quadros medianos são aqueles medianamente neuróticos. Quadros graves são as neuroses bem incapacitantes, os quadros borderline, os psicóticos. Para estes pacientes, não é? O objetivo da psicoterapia psicanalítica é trabalhar em nível psicótico e reestruturar a personalidade. Para os quadros medianos, que são os medianamente neuróticos, o objetivo é superar os conflitos inconscientes em nível neurótico. Coloquei aqui nível neurótico para simplificar. Quer dizer, são aqueles níveis de fixação na etapa genital da evolução da libido. E estes aqui têm uma fixação em níveis da posição esquizoparanoide e posição depressiva da Melanie Klein. Bom, então vocês veem que pelos objetivos já há uma grande diferença, né? Situações problema atuais. O que, que são situações problema atuais? Deixa eu ir para o quadro seguinte. As situações problema atuais, vocês estão vendo aqui embaixo? Por definição, soluções inadequadas, resultantes de situações pouco adequadas, constituem as situações problema. As situações problema, então, são caracterizadas pela avaliação da adequação. A solução que é adequada é aquela que gratifica e que não gera conflito intrapsíquico nem com o mundo externo. A solução pouco adequada é aquela que tem duas possibilidades de solução pouco adequada. Ou ela não gratifica, mas não cria conflito, ou ela gratifica, mas é conflitiva. E a solução pouquíssimo adequada nem gratifica e ainda cria conflito. Um exemplo simples, digamos, da solução adequada. O sujeito é casado, se dá bem com a esposa, está muito satisfeito com o casamento e pretende continuar casado, não tem intenção de arranjar um amante, nem nada disso. Então, esse sujeito encontrou uma solução adequada para o setor afetivo-relacional. Uma solução pouco adequada, usando o mesmo exemplo do casamento, seria o sujeito estar frustrado na relação com a esposa, mas, apesar disso, quer continuar casado. Então, ele não está em conflito, mas está insatisfeito. Essa solução matrimonial é pouco adequada. Há uma outra variedade de solução pouco adequada em que há gratificação, mas está em conflito. Suponha que o sujeito arranja um galho fora do casamento, que é gratificante, mas ele entra em conflito com a situação conjugal. Essa é uma solução pouco adequada. E a solução pouquíssimo adequada é do infeliz, que além de estar frustrado no casamento, ainda pretende... Está em conflito, se sai, não é? Eu continuo casado. Não é? Essa é a solução pior de todas, é pouquíssimo adequada. Então, soluções, situações, problemas seriam estas. Alguém tem pilha daquela de 9 watts sobrando, volts sobrando? Está com a pilha gasta. Mas será. Bom, tem 3 botões. Esse era o botão.
Então, por definição, soluções inadequadas, que são resultado de pouco adequadas ou pouquíssimo adequadas, constituem as situações problema. Estes, não é? Então, o paciente pode ser normal, pode ser neurótico, pode ser psicótico. Para todos eles é possível fazer psicoterapia breve operacionalizada, desde que o terapeuta se limite a trabalhar as situações problema, as soluções inadequadas. Até um esquizofrênico pode ser ajudado com psicoterapia breve operacionalizada a encontrar uma solução mais adequada através de um trabalho de psicoterapia breve operacionalizada. Como é que isso se faz? Eu vou me deter um pouco mais adiante. Então, acho que agora... Está claro esse negócio? Está dando para acompanhar? Se tiver obscuro, vocês falam que eu tento esclarecer, se for possível. Então, essa foi demais. Definição de adequação. Eu já devia ter começado por aqui. Tempo? Mas será? Quanto? Já passou? Acende. Bom, gente, essa história de tempo é um negócio. Mas não funciona mais nada agora. Vai seguindo. Aí, vamos parar aqui. Bom, o que interessa mesmo, psicoterapia psicanalítica, vocês já estão cansados de conhecer. Interessa a psicoterapia... Cadê a água? Caiu? Ah, está aqui. Psicoterapia breve operacionalizada, eu suponho que seja uma novidade para a maioria das pessoas. Bom, eu trouxe então um caso atendido em psicoterapia breve operacionalizada para ilustrar o modo de funcionamento. Eu coloquei aqui, essa figura aqui eu chamo de matriz gráfica. Nessa matriz gráfica, como eu separo para efeito de diagnóstico, no momento das entrevistas, eu separo a adaptação em quatro setores. Um setor é o afetivo relacional, outro é a produtividade, outro é o orgânico e o sociocultural. Afetivo relacional, dentro da teoria da adaptação, significa o conjunto das respostas afetivas que o sujeito mantém com relação a si mesmo, não? São relações intrapessoais e as relações interpessoais dele com as pessoas. Então, o conjunto dessas relações afetivo-relacionais fica colocado no centro dessa matriz gráfica que agrupa os quatro setores da adaptação. Esse setor da produtividade, ele abrange o conjunto de respostas do sujeito com relação ao trabalho. O orgânico, com relação ao organismo anatômico e fisiológico, e o sociocultural, com relação aos valores e costumes da cultura onde ele vive, e isso seria o cultural, e este com relação às instituições. Esse trecho aqui interessa mais aqueles aspectos em que há uma transgressão dos costumes ou uma transgressão das leis. E, então,
O resultado das entrevistas em psicoterapia breve operacionalizada, elas são colocadas resumidamente nesse quadro. A gente pode ver que o setor afetivo relacional pode influenciar a produtividade ou vice-versa. No caso aqui em apreço, um paciente de 32 anos, casado há 8 anos, tinha uma esposa muito frígida e muito desinteressada, embora fosse uma mulher dedicada ao lar. Eles não tinham filhos e ele... ele era formado em economia e administração e ocupava numa empresa o cargo de gerente financeiro. Frustrado com a esposa, seria o primeiro dado da situação problema desse sujeito. Como é que ele tentou, por conta própria, resolver esse problema? Figura seguinte, cara. Ele resolveu o problema da frustração arranjando uma amante. Por falta de tempo, eu tive que colocar já frustrado com a amante também. Então, ele estava frustrado com a esposa, 8 anos depois arranjou uma amante. E o diabo é que essa amante era muito gananciosa, muito materialista, e ficava pedindo presentes para o paciente. Chegou a ponto de, como o paciente estava muito envolvido com a amante, a esposa talvez até achasse bom ele ficar com a amante assim, não ficava incomodando ela, pedindo relações sexuais. Ela pediu para ele comprar um carro de luxo para ela. O sujeito era meio pancada, né? E achou, como ele tinha uma casinha na praia, que ele estava em negociações e pretendia vender, ele falou, bom, eu dou uma entrada nesse carro, eu vendo a casa, dou uma entrada, e assim eu faço a moça sossegar e vou levando minha vida aqui. Só que, por azar, ele deu a entrada e comprou o carro. Só que, por azar, o sujeito que ia comprar a casa dele... Aliás, antes disso, como ele não tinha dinheiro, mas ia vender a casa na semana seguinte. E, para não perder um negócio bom, ele pegou o dinheiro da firma e deu como entrada. Ele diz, bom, semana que vem eu vendo a casa, reponho o dinheiro no cofre e fica tudo em paz. Só que, por azar do infeliz, o sujeito que ia comprar a casa dele, o filho teve uma crise, precisou uma cirurgia urgente, e o dinheiro que ele tinha para comprar a casinha do Guarujá, ele teve que usar no hospital e não pôde comprar a casa. Então, ficou essa situação, né, em que o sujeito tinha dado a entrada no carro, tinha tirado o dinheiro da empresa para pagar e não tinha dinheiro para repor. Quadro seguinte, cara. Então, ficou assim, um problema que começou no setor afetivo relacional, e frustração com a esposa, que ele tentou resolver arranjando uma amante, que levou ele a meter a mão na caixa da empresa, e ele acabou entrando numa complicação sociocultural. Na semana seguinte, possivelmente, podia ser descoberto. Ia ser uma coisa... Né? Então, ele procurou ajuda numa situação de crise por perda. Ele estava arriscado a perder o emprego, a ser processado, podia até ir preso,
ia perder uma porção de coisa. E ele procurou ajuda nessa circunstância. O que que faria? O que que, se vocês fossem o terapeuta, o que que vocês fariam? Vocês iam pôr o homem no divã e pedir associações livres para ele? Então, nesse caso, nesta situação, o psicoterapeuta, é claro, tem que oferecer psicoterapia breve operacionalizada numa situação de crise e tem que usar, né, como o paciente está em crise, quer dizer, a cabeça dele está muito confusa, ele está muito desesperado, muito desassossegado. E o terapeuta tem que usar o bom senso, a experiência, para a atitude do terapeuta nessa situação é mais diretiva, mais suportiva. Num segundo momento, ele pode trabalhar com empatia, com intuição, com interpretação do inconsciente. Mas, no primeiro momento, é como o bombeiro. Se ele é chamado para socorrer um edifício que demoliu, ele não vai investigar as estruturas do edifício. Ele vai correr e ver se tem algum sobrevivente. Então, nesse momento, a gente trabalha como bombeiro. E o que fazer nessa situação? Primeiro, a desgraça está feita. Como corrigir essa desgraça da melhor forma possível? Então, seria o caso de dizer ao paciente, olha, na semana que vem, esse desfoque vai ser descoberto. Em vez de você ser pego passivamente, você se antecipa, você procura o diretor da empresa, o chefe, confessa a situação, diz o que aconteceu, diz que houve esse desfoque, você esperava receber um dinheiro, mas aconteceu um imprevisto e o dinheiro não pode ser reposto. Você tinha usado o dinheiro para aproveitar um bom negócio com o carro. Promete ao diretor assumir, assina uma promissória no valor do dinheiro que foi retirado. O preço pelo qual você vende a casa é razoável, logo você encontra um outro comprador, você promete restituir esse dinheiro com juros que for necessário, etc. Você propõe ainda a sua demissão, sem direito a remuneração nenhuma, mas pelo menos que eles deem uma carta de recomendação para você poder ter o seu currículo, né, limpo e poder conseguir uma outra colocação noutra empresa. Dessa forma, pelo menos resolveria esse aspecto da crise por perda. Depois de apagado esse incêndio, as sessões seguintes com o paciente seriam para... Aí sim daria tempo de fazer entrevista e entender. E nas entrevistas foi possível verificar que o paciente, na infância, a mãe recebia um amante em casa, ele tinha 4 anos de idade, deixava o filho com a babá. O pai dele era um comerciante, um pequeno comerciante que herdaram o negócio da família e ia tocando. Um homem passivo, distante, introvertido, tinha pouco contato com o filho. E a mãe, aquela mulher fogosa, saía nua da frente do garoto, trocava de roupa. E é claro que, acompanhando uma mãe com essas características, né, toda sensual, toda traidora, toda... Na hora de casar, ele escolhesse uma mulher que fosse bastante recatada, pura, virgem e assim por diante.
Ele encontrou essa esposa, resolveu o problema, o medo de ser traído, mas criou um outro problema, que foi uma mulher que não tinha interesse na vida sexual, na vida libidinosa, e que levou o sujeito a procurar a amante. Então, na psicoterapia breve operacionalizada, poderia ser mostrado para ele que a solução que ele encontrou foi dividir a mãe em duas partes. Uma parte pudica, né, angelical, e uma outra parte devassa, erótica e assim por diante. E que essa divisão de duas mulheres, né, nunca deu certo. E a solução poderia ser, né, é claro que aí, depois de compreendido, né, através, vocês veem que o terapeuta fez uma conjectura psicodinâmica para ajudar o paciente a entender por que que ele inconscientemente foi levado a escolher uma esposa frígida e depois, frustrado, tentou compensar essa frigidez escolhendo uma amante. E esse trabalho, o paciente compreenderia, então, a origem e as soluções pouco adequadas da situação-problema, e, na sequência, para resolver ou ajudá-lo a trabalhar a continuação da vida dele, recomendaria que ele fizesse psicoterapia psicanalítica. Na psicoterapia psicanalítica, ele poderia ir trabalhando passo a passo e gradativamente essas soluções. Tá bom, faltam 5 minutos, o que é que eu faço? Vou abrir para a discussão, então. Tem aquele quadro, né, inicial, o quadro inicial, o primeiro lado, o primeiro quadro. Número dois, esse. Comparando na situação, né, no paciente, a situação, o problema atual era aquela situação de crise que foi vista. Né? Não seria o caso, de, nesse momento, de utilizar a psicoterapia psicanalítica. Depois de resolvida a situação crítica, ainda com a ajuda das conjecturas psicodinâmicas e interpretação teorizada, se poderia ajudar o paciente a compreender como ele chegou a esse ponto. Na psicoterapia psicanalítica, se ele for um quadro mediano, vão se trabalhar principalmente interpretações da cotransferência. Cotransferência é um termo que eu propus, que significa a transferência que se estabelece entre o paciente e pessoas significativas do mundo atual, para diferenciar da transferência, que é a relação afetiva do paciente com o terapeuta. Então, se for um quadro mediano, vai trabalhar principalmente a cotransferência. Né? Quer dizer, vamos botar nesse lado aqui. Troço esquisito, mas é interessante.
esquecer desse. O número de sessões por semana. Em psicoterapia breve operacionalizada, geralmente se trabalha com uma sessão semanal. Se o paciente estiver em crise, e for uma crise muito aguda, usa mais de uma sessão semanal. Algumas vezes precisa ter uma sessão todos os dias. Na psicoterapia psicanalítica, para os quadros medianos, o número de sessões por semana, uma a duas. Nos quadros graves, 3 a 5 por semana. A duração da psicoterapia. A operacionalizada, uma sessão, às vezes, a gente ajuda o paciente a entender e resolver a situação problema. Outras vezes, como nas crises, precisa de 12 sessões. Vai levar uns 3 a 4 meses. Na psicoterapia psicanalítica, para quadros medianos, a duração é de 2 a 3 anos e, de quadros graves, 5 anos ou mais. Tem uma porção de outras características, mas ficamos só nestas. É? Então, meus caros, estou aqui disponível, esperando que vocês façam perguntas para ajudar a desenvolver um pouco mais esse nosso trabalho. Quem poderia trazer a primeira questão? Esse foi tempo curto para chuchu, hein, cara? Como é que é? Tem uma pergunta. Sim. Foi feito pelo PTV. Esse, ele não está funcionando, essa, esse Lazar. Falta uma pilha. Hein? Você conseguiu uma nova? Não? Vai pôr a usada mesmo? Ah, tá, já resolveu aí, caiu. Bom dia. Eu vou fazer as perguntas que estão aqui no Facebook, tá? Dos participantes. Elga Zigmantas diz, meu nome é Elga, sou estudante de psicologia e sou de São Paulo. São duas as minhas perguntas. Gostaria de saber se a psicoterapia breve tem um número de sessões pré-definidas. Ela fez essa pergunta antes do senhor ter falado aí. Uhum. Em que tipo de caso é mais indicada? E se é possível trabalhar com qualquer abordagem, psicanálise, cognitivo-comportamental, humanista, etc. Uhum. E ela coloca uma segunda, que a psicoterapia breve é mais objetiva e prática, e a psicoterapia comum é mais longa. Fora isso, quais são as principais características entre as duas? Está pedindo para repetir a conferência. Né? Bom, primeiro, perguntou da duração. É, número de sessões. Se pode aplicar em qualquer abordagem ou se é só a psicanalítica. É, claro. Se a psicoterapia é breve, e no meu caso é operacionalizada, no máximo ela terá 12 sessões. Eventualmente, em alguns casos mais simples, uma única sessão resolve. Me lembro de um caso de um médico que trabalhava no litoral do Rio de Janeiro e veio com a filha para São Paulo pedindo uma orientação. Ele só tinha um dia para ficar. Eu entrevistei a moça de manhã e à tarde conversei com o pai. Na entrevista, a angústia da moça, né, a situação crítica dela, era que
Ela queria fazer um curso. Um curso numa escola nova que tinha aparecido na cidade. Eu não sei se era Resende ou se era por ali. Mas ela tinha receio de contrariar o pai, porque ela achava que o pai queria que ela fizesse medicina. E ela não tinha interesse em fazer medicina. E ela estava angustiadíssima e não sabia como lidar com isso. Eu falei, vamos conversar com seu pai à tarde. E à tarde chamei o pai para conversar e expliquei para ele a situação. Né? A filha está muito interessada em fazer esse curso. Ela sente muito que vai decepcionar o senhor, porque ela imagina que a sua expectativa é de que ela faça medicina. E aí o pai disse, mas como? Não tem expectativa. Ela pode fazer o curso que ela quiser. E dessa forma, numa única sessão, foi possível resolver o problema. A moça pôde ver que o pai que ela tinha na cabeça não era o pai real dela. E o pai real dela não tinha nenhuma expectativa de que ela fizesse. Talvez tivesse, mas relevava o fato e consentia. Ele queria era o bem-estar da filha dele. Então, muitas situações, problema, dependendo, se não forem muito complexas, elas podem ser resolvidas com uma, duas, três, quatro sessões, outras vezes oito, mas no máximo 12 sessões, porque senão aí já deixa de ser breve e começa a virar uma psicoterapia que excede 3 meses, 4 meses. Não é mais uma psicoterapia breve. Tem mais alguma coisa? Tem, professor. Tem várias. Carla Silva pergunta para o senhor se na psicoterapia breve operacionalizada existem questões essenciais ou uma espécie de protocolo que deve ser seguido nas sessões iniciais para se obter as informações dos 4 setores? Bom, existe uma técnica de entrevista que está contida em 2 livros meus. Eu me detenho sobre a técnica da entrevista. No primeiro livro, Psicologia Clínica Preventiva, quando vai se entrevistar uma pessoa que não procurou o psicólogo. O psicólogo é que foi ao encontro dela, porque o interesse dele é fazer uma triagem da população. Então, o paciente, ou a pessoa, o entrevistado, não está motivado para uma entrevista. É o entrevistador que está motivado. Nesse caso, a técnica é começar a entrevista pelos aspectos mais a menos e ir deixando os aspectos mais íntimos e mais delicados para o final da entrevista. Não é? Então, começaria pelo setor sociocultural, produtividade e, finalmente, o afetivo relacional. Na psicoterapia, se o paciente procura ajuda em psicoterapia breve operacionalizada ou em psicoterapia psicanalítica, a entrevista começa pela queixa. O paciente está aflito, ele quer falar da queixa. Tem entrevistadores, tem psicólogos que começam a perguntar, né, onde você mora, como é o nome do seu pai, quantos irmãos você tem. O paciente quer falar da queixa, depois ele pode perguntar. Então, começa pela queixa e depois, conforme a queixa, ele vai se expandindo e pedindo esclarecimentos. Vai fazendo a anamnese. A anamnese, como vocês sabem, é o histórico da queixa. Uma vez feita a anamnese, aí sim ele pode perguntar os outros dados que ajudam a entender como o paciente está inserido no mundo, né, e quais os relacionamentos significativos que ele tem. Mais algum? Bem, a professora... Só o pessoal de longe, os de perto têm medo de fazer pergunta? Ninguém quer fazer pergunta. Todo mundo tem medo.
Eu acho que esse treco não está funcionando. Você pode falar um pouquinho mais alto? Como é que é? Pode falar um pouquinho mais alto que dá para... Ah. Sim. Ah, sim, sim. É, existem algumas modalidades de psicoterapia breve, né? Psicoterapia breve de emergência, psicoterapia breve de casal, psicoterapia, tem uma infinidade. O que interessa é que na psicoterapia breve, o foco, né, tem a psicoterapia focal do Mahler e do Balint, né? O que interessa é que na psicoterapia breve, o objetivo e o tema do trabalho é aquilo que eu chamo de situação-problema atual. O sujeito pode ter várias espécies de situação-problema, mas, na atualidade, ele tem algumas que estão incomodando. São estas que são escolhidas. Agora, a abordagem, aí eu já não sei. Não sei como é que são as outras abordagens. Se vai usar Lacan, se vai usar Jung. Né? Sim. Uhum. Sim. Você poderia fazer, por exemplo, usar outra abordagem cognitiva. Você não usaria consenso. Sim. Cognitivo, você vai entender. Claro. Sim. E geraria Bom, na cognitiva não haveria interpretação teorizada. Né? Eles não se incomodam com o inconsciente. Né? O objetivo da terapia cognitiva, se é que eu entendo alguma coisa, é modificar o comportamento. Suponha que o sujeito tenha uma fobia. O interesse dele é fazer com que a fobia vá desaparecendo. Não interessa saber qual é a origem da fobia. O que é que a fobia significa no inconsciente desse sujeito? Interessa extinguir a fobia. O que eu acho um procedimento muito perigoso. Se o sujeito tem medo de altura, e você usa terapia cognitiva para tirar o medo da altura, é possível que, no fundo, no inconsciente, o medo de altura é porque ele tem um desejo inconsciente de se atirar. Se tira o medo da altura, ele sobe num lugar alto e se joga. Eu acho, né, essas abordagens superficiais muito perigosas. Professor, a professora Kayoko pediu para fazer presente aqui, que nós temos 149 pessoas participando à distância, interativamente. São muitas as perguntas, então nós vamos privilegiar duas que a gente escolheu aqui junto com ela. Uhum. Então, Cristina Cato Luz pede para o senhor falar um pouquinho sobre como a melhor maneira de explicar o trabalho de PBO para o cliente. Melhor maneira de explicar? Simplificadamente para o cliente, uhum, o que é a PBO que a gente pretende fazer. E, junto com isso, para finalizar, nós temos também... Bom, vamos ver uma de cada vez, senão acabo esquecendo. Está passando? Bom, hoje está tudo passando da hora. É greve daqui, é greve dali. A melhor maneira de explicar a psicoterapia breve para o paciente é a partir da própria queixa. A queixa que o paciente apresenta, se for uma situação... problema,
atual. Explicar para o paciente, que para ajudar a entender por que que ele está, no momento, adotando soluções que são pouco adequadas, o que que leva esse sujeito a escolher estas soluções pouco adequadas? E que vão ser necessárias algumas entrevistas para conhecer o passado e o presente do paciente e estabelecer algumas conexões que permitam compreender as razões inconscientes que levam o paciente a fazer escolhas que são inadequadas. Ele sabe que são, mas não consegue evitar. Por que que ele toma essas escolhas inadequadas? Uma vez feito isso, se o paciente concorda, a gente começa as entrevistas. E qual é a outra? Nós temos mais uma pergunta, onde a participante pergunta para nós se sempre vai acontecer o conflito. Luísa Gonçalves Barreira, estudante estagiária de psicologia em Santos. O conflito tem início sempre no setor afetivo relacional ou ele... Sim, é uma pergunta interessante, porque às vezes, às vezes, bota uma rodinha aí, Caio, uma matriz gráfica, aí, às vezes o conflito pode surgir aqui, e afeta o setor da produtividade. Às vezes pode ser orgânico e afeta. Suponha que o sujeito sempre teve saúde razoável e de repente, tem a notícia de que ele tem um câncer. O problema do setor orgânico, da adaptação, é claro que vai se refletir imediatamente no afetivo relacional. Um diagnóstico de câncer entra e coloca o sujeito numa crise adaptativa. O primeiro temor é a vida dele. Ou se ele vai perder um órgão, vai perder a vida. Suponha que ele trabalha como motorista de táxi. E o problema do câncer atinge a retina dele, o olho. Então, além de atingir o setor afetivo relacional, vai atingir a produtividade. Ele não vai poder mais trabalhar como taxista. Se ele perde o emprego, também ele vai ter problemas socioculturais. Vai poder pagar aluguel, vai ser despejado, vai morar embaixo da ponte. Então, em qualquer setor da adaptação, pode se iniciar uma situação problema que repercute nas outras. O que é interessante nesta matriz gráfica é o conceito de situação problema nuclear e situação problema consequente. Então, às vezes, pode começar um problema no setor da produtividade em que o sujeito tem que trabalhar num local muito longínquo de casa e poucas vezes ele consegue chegar, encontrar a família. Esta situação do trabalho dele, da produtividade, pode se refletir no distanciamento dos filhos ou da mulher, vai criar um problema afetivo relacional. Suponha que a solução, no caso, seria procurar um trabalho mais próximo da residência. Estaria resolvida a situação problema. E assim por diante. Pode? Sim, então, vamos finalizar. Não tem. Só dizer muito obrigado pela presença de todos.
Nós agradecemos, então, está funcionando, o professor Riad pela belíssima apresentação, aos participantes pela rede social, né? A vocês que estão aqui nos prestigiando. Nós vamos fazer agora um intervalo de 15 minutos para passarmos para a mesa seguinte. Tá bom? Obrigada.